Galerinha, nós já estamos na quarta parte deste vídeo. Vem aqui que eu quero mostrar gente, pra peraí vocês. que a gente, enquanto esse tempo que eu excluí os vídeos, que tava aparecendo que a memória tá cheia. Olha o corante que eu fiz. Olha. Ele tá roxo. Tá lilás. Esse é azul. E esse é roxo. E esse é roxo, ó. Parece muito igual. Esse daqui é muito azul. É azul perolado. Esse é azul. Bebê. E esse é roxo. A gente... E agora eu vou fazer, ó, um azul. Um outro azul mais escuro. Gente, eu descobri como que se faz um unicórnio. Então vem cá. Do unicórnio a gente pode fazer grande se a gente quiser, com um recipiente maior. Ó, agora a gente vai jogar e mais um azul, gente. Olha. Esse e esse são quase irmãos. Mais um azul escuréssimo. Oi. Dá pra guardar esse envelope, essas coisas? Pode ir, pai. A gente vai ficar aqui de olho no bolo.